Eu sou Pati Novak, e no programa de hoje vamos entrevistar o Anticristo vivo, o rei dos escritores. Primeira pergunta. O que você achou do excelente filme Robocop de José Padilha? Medíocre. Gala de Cobolha, respeita que aqui é Padilha Baralho. Dedicado a todos os hereges recalcados que não gostaram do filme novo, queima eles Jesus.